O ano de 2019 está a chegar ao fim e aproxima-se a quadra natalícia. Aproveitamos para publicamente deixar uma mensagem de apreço ao Corpo Ativo dos Bombeiros Voluntários de Mouris, a vossa disponibilidade, empenho e profissionalismo. Fizeram com que este ano fosse mais um ano de orgulho, no qual a nossa missão foi cumprida com enorme sucesso. Aproveitamos também para agradecer às famílias dos nossos bombeiros, dado que estas desempenham um papel fundamental para o ambiente social, para o bem-estar, para a disponibilidade e dedicação que o desempenho da função dos bombeiros requer. Desejamos a todos que esta quadra natalícia seja de alegria, paz e amor. O Natal é quando o homem quiser. Tenham umas boas festas em segurança e um 2020 repleto de sucesso.